the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true, no matter where I go, I'm coming home to you. Treat you right.
gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, vocês viram aí, né? Que a gente cuidou um pouquinho da parte ali da frente da casa, aquela varanda. Tava bem feia a situação por ali, tinha de tudo, né? Aí a gente conseguiu dar uma aliviada, dar uma limpada ali, porque... pra ficar com uma aparência melhor, né? Principalmente ali pros nossos vizinhos. Tava feia a situação. Ainda não vai ficar daquele jeito. A gente só tirou mesmo que tinha que tirar. Tinha umas coisas que precisava subir, porque era pra quarto. Aí a gente acabou que achou alguns pés. Mas o que eu queria falar sobre esse início do vídeo é o meu cacto, né? Vocês viram, né, gente? O quanto o bichinho também tá machucado. Quanto o bichinho também sofreu nessa viagem, né? É, ele veio no caminhão. Foi uma das últimas coisas que entraram no caminhão. Eu achei que ia vir amarradinho, assim, perto da porta, como geralmente se transporta, né? Mas ele veio todo machucado. Acho que colocaram coisas por cima do cacto. Eu não sei exatamente o que aconteceu. E ele veio todo com aquele leitinho branco, né? O sangue do cacto. Tadinho, até ele sofreu. Aí eu passei um paninho, mas é difícil sair porque parece uma tinta. Ele ficou ali esses dias pegando chuva para tentar se recuperar agora, né? Então, vamos ver. Eu botei ele pra varanda agora pra sombra, que como ele não é acostumado com sol, como ele ficava dentro do apartamento, se pegar sol pleno, né? Todas as minhas plantas agora vão estranhar todas, né? Não são acostumadas. Aí eu distribuí um pouquinho. Vou colocar algumas na varandinha lá em cima. As que menos pode pegar sol, eu quero colocar lá em cima. E é isso. Aí a gente conseguiu montar lá a mesinha. Vocês viram que eles desmontaram. O Beto não sabia. Segundo o Beto não viu que eles desmontaram o tampo da mesinha redonda. Eu achei a minha terceira mesinha do jogo também. Coloquei lá pra dentro. Mas ficou melhor lá na frente, né? Ficou mais aparentável. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Agora a gente tá na ponte já, Rio-Niterói. A gente tá chegando aqui no Rio porque hoje a gente vai almoçar lá na minha mãe. Tá tendo um churrasquinho da minha cunhada, aniversário dela essa semana. Aí eles resolveram fazer um churrasquinho hoje. A gente tá indo pra lá. E eu vou aproveitar pra cuidar um pouquinho de mim, né, gente? Olha, vou tirar o esmalte dessa unha. Porque eu não tava achando a minha caixa de unha, mas hoje eu achei. O que tinha de coisas dentro do Argo, assim, a gente acabou descarregando o Argo hoje. Eu nem gravei pra vocês que a gente tava na correria de separar roupa pra vir e tudo mais. Mas o que tinha de coisas dentro do Argo, assim, gente, saiu um montarel. Aí a gente meio que deixou arrumada ali a parte de baixo, né, vocês acompanharam aí nos vídeos anteriores, porque senão a gente vai fazendo bagunça no que já tá arrumado e aí nunca dá certo. Mas a gente descarregou o Argo, aí eu até encontrei a minha caixinha, minha bolsinha de maquiagem, que eu tava sem protetor solar, tava sem nada disso. Aí agora a gente já descarregou e achei tudo que tinha que achar. Mas uma coisa que eu queria falar com vocês também é... eu tô vindo aqui no Rio porque eu também tenho um trabalho pra fazer amanhã no shopping aqui no Rio. Então hoje eu durmo na minha mãe e amanhã eu já tô aqui no Rio pra fazer esse trabalho, né? Agora é pertinho, né? Agora eu consigo fazer mais trabalhos aqui, atender mais, né? Outras marcas também, vai ser bem legal. E é isso. Aí, esse trabalho amanhã é pro Instagram. Mas eu quero filmar um pouquinho pra vocês também aqui no canal, que é uma loja bem legal, uma loja linda que eu amo. Vocês também adoram e tá cheia de novidades. Eles mudaram a coleção, tá bem retrô, bem do jeito que eu gosto. Vocês vão amar, amanhã eu levo vocês comigo. Ah, eu também trouxe todos os meus looks que chegaram, minhas comprinhas, pra fazer um provador lá na minha mãe, que eu falei... na casa ainda não tem espelho, não tem nada. Aí eu vou aproveitar para lavar o cabelo. Depois eu vou contar para vocês o perrengue do chuveiro, porque tem perrengue do chuveiro, gente. Tô sem lavar meu cabelo. Aí eu vou aproveitar lá para lavar meu cabelo, fazer uma hidratação, ajeitar essa unha, né, cuidar um pouquinho de mim para amanhã.
E é isso aí, a gente vai para lá agora. Chegando lá, eu gravo um pouquinho com vocês. Mas eu confesso para vocês que hoje, lá organizando a cozinha, né, lavando a louça do café da manhã e vendo aquelas caixas ainda assim espalhadas ali pela cozinha, deu vontade de organizar aqueles armários e botar mais coisas no lugar, né? Mas a gente está numa rotina aí tão cansativa que é bom a gente sair assim para a gente desconectar um pouco. Quando voltar, a gente volta com uma energia maior, né? Para cuidar melhor das coisas, para continuar, né, gente? A desfazer aí a mudança. Aí é isso, o Miguelzinho tá ali, ó. Cadê ele? Oi! Tá de casaco porque lá tava frio. É, mas agora que a gente já pegou um sol que esquentou aqui na ponte, ó, o Beto tá aqui dirigindo. Já deu uma melhorada aqui no tempo também, sabe? Não tá frio, mas o Beto falou que choveu de madrugada lá. Choveu, levantei para tirar o varal lá na beirada lá para não molhar. É, ontem a gente ainda estendeu um pouquinho de roupa que a gente lavou. E é isso, mas eu nem coloquei para secar, né? Nem usei a secadora ainda, porque era roupa que encolhia e não ia dar pra bater. E é isso, então. Chegando lá, eu filmo mais um pouquinho pra vocês, tá? A gente já tá aqui na ponte. Daqui a 20 minutinhos a gente tá por lá já. Oi, gente! Bom dia! Um outro dia por aqui. E ainda estou no Rio de Janeiro, né? Estamos no engarrafamento aqui no Rio de Janeiro, gente. Ontem eu cheguei aqui na casa da minha mãe e nem consegui compartilhar muito com vocês, gravar muitas coisas, né? Porque a gente queria mesmo era aproveitar, descansar a mente um pouquinho. E aí a gente conseguiu. Você conseguiu descansar um pouquinho? Bastante. Então valeu, né? Aí, gente, consegui também cuidar um pouquinho da unha. Olha só, ficou melhor dessa vez. Tá um pouquinho borrada, especialmente esse dedo aqui, porque eu fui montar a Lego com o Miguel. E acabou que eu ranquei, né? Machuquei um pouquinho o esmalte. Mas tá melhor que antes. Consegui lavar o cabelo. Olha só, tá limpinho. Fica até mais soltinho quando tá limpo, né? Nem sequei nem nada, gente. Tá natural. É, mas tava assim vários dias sem lavar. E quando você fica mais de, né, de 2 dias sem lavar, parece que o cabelo ficou oleoso. E aí a oleosidade acaba que desce para as pontas, o cabelo fica até um pouco mais hidratado, né? Mas eu tô com a progressiva em dia. E aí essa progressiva traz esse benefício de deixar secar natural. Você não precisa se preocupar e ficar escrava ali de chapinha secador. E eu gosto dele mais assim, mais volumoso também, né? Mais solto. Gente, chegamos na casa da minha mãe ontem, ela tava sem água. A gente tá usando a água que tava no reservatório. Ela falou que tá 3 dias sem água já, mas aí é uma caixa d'água pra ela sozinha, né? Acaba que dá. Deu pra todo mundo usar, todo mundo tomar um banho quentinho. Depois eu explico pra vocês o porquê do banho quentinho. Falar nisso, eu vou até ver se eu consigo ligar agora pro saque. Verdade. Porque, gente, eu não consegui trocar o chuveiro na loja física. Tem que ligar pro saque, pedir autorização, porque como eu comprei no Retire aqui. Aí você pede autorização, diz uma loja física onde você quer trocar. É assim que é feito, você não Ah, tem pode. que ver se a loja tem o 220, né? Porque lá que a gente foi também não tinha, né? Na Só no verdade a gente vai ter que site. trocar por outra coisa, É. porque na casa de vídeo não trabalha com a voltagem 220. Aí Ou eu vou pegar o pedir meu dinheiro reembolso, de né? volta, Isso. ou trocar por outra coisa. Acho que eu vou pedir o dinheiro de volta. Eu vou até ligar aqui. Aí você entrega em uma loja casa de vídeo chuveiro. Aí, gente, a gente tá indo agora. Deixa eu contar pra vocês o que a gente tem que fazer. A gente tá indo no Center Shopping, aqui em Jacarepaguá, numa loja que é a suacasa.com, uma parceira, né? E ela já vem me convidando algumas vezes, tempos atrás, para apresentar para vocês a loja nova, os móveis novos. Eles trocaram, né? Trouxeram modelos novos, coisas lindas assim, né? E daí eles já vinham me convidando há algum tempo, só que pela distância, né? Para mim ficava muito difícil fazer, né? Apresentar para vocês. Aí, ó, agora eu tô aqui no Rio, aceitei o convite e tô indo lá. Eu já mostrei para vocês que me acompanham lá no Instagram. Eu mostrei para vocês uma outra vez no Instagram, né? Mas aí hoje eu vou tentar mostrar alguma coisinha aqui para vocês também no YouTube, né? Compartilhar com vocês.
Aqui a gente trabalha em forma de permuta, né? O que é a permuta? Eles me chamam, me convidam para conhecer a loja, para fazer stories. É um trabalho, né? Do que a gente faz, de quem trabalha com internet, funciona assim algumas vezes. Então, quando é viável, o que é viável? Quando faz sentido para a gente aceita a permuta também. A permuta dá gastos, né? Porque a gente precisa gastar um dia para fazer isso, aí almoçar, deixar as crianças com alguém, dá trabalho também, gasto de tempo, né? De energia, não só de dinheiro. E gasolina, dinheiro também, envolve tudo. Só que assim, tem lojas que realmente vale a pena você fazer a permuta. Você investe um pouco, mas você troca, né? Você escolhe alguma coisa legal. E aí eles me fizeram um convite bem legal. Esse convite já tinha sido feito pra mim antes mesmo de acontecer o que aconteceu na mudança. E eu não tava assim, não tô precisando de nada, sabe? Nem vou fazer agora, deixa mais pro final do ano. Só que agora, já que aconteceu o que aconteceu durante a mudança, eu acabei que aceitei, gente. Vai eu aí trabalhar mais um pouquinho, né? Mas, então, dessa vez a gente veio para escolher um item que, na verdade, eu me apaixonei. Eu bati o olho numa foto que eu vi no Instagram deles e falei, nossa, que lindo! Tô apaixonada. E aí, tô indo aqui agora para escolher, para concretizar, né? Para decidir. Então, eu mostro pra vocês, tá bom? Eu acho que vocês vão gostar também. E é isso, a gente vai dar uma passeadinha aqui no Center Shop. Tô sem as crianças hoje. Ficaram lá na minha mãe, porque a gente precisa fazer alguns conteúdos, então é bom. É melhor quando a gente tá sozinho, né? A criança acaba que exige muita nossa atenção. Então a gente fica, né, sem foco. E é isso, então basicamente é isso. A gente vai lá na suacasa.com, que tem várias lojas aqui no Rio de Janeiro. Tem uma loja, eles fecharam a loja do Rio Deco, tá? Mas eles continuam com a loja da Tijuca, Vila Isabel, né? E também agora eles abriram uma loja aqui no shopping, que é o Center Shopping, o shopping de Jacarepaguá, que fica na Jeremário Dantas. Esse shopping, gente, eu frequentava ele quando eu tinha idade na Manu, né? Um shopping aí super conhecido, é antigo também, um shoppingzinho bom daqui. Eu tenho várias lembranças desse shopping aqui, porque eu e os meus primos, a gente não saía desse shopping aqui, de cinema. E aí tô indo lá agora na sua casa, que é uma loja linda, tem os móveis maravilhosos. O que é que eu tenho lá em casa da sua casa? O sofá é da sua casa e a minha mesinha bistrô. Acho que basicamente só isso, né? O sofá da minha mãe também. Então, da outra vez eles me convidaram e eu não tinha assim, interesse de pegar nada, né? Porque eu já tinha tudo, não tava precisando de nada. Aí eu peguei o sofá da minha mãe. Só que agora eu já vou aproveitar, né? Pra trocar algumas coisas. E aí já fica pra casa nova também. O que eu vou trocar hoje, gente, com certeza vai ficar pra casa nova, porque é muito perfeito. Muito perfeito. Daí, se eles me convidarem mais vezes, obviamente, né? Que eu não sou boba nem nada, agora a gente já vai fazendo enxoval aí da casa nova. Nem começou a construir, mas a gente vai. Mas é isso. Vai estar pertinho agora, é mais fácil, tá na mesma cidade. E aí, surgiu a oportunidade, por que não, né? Né? Te garanto que qualquer pessoa no meu lugar, se é convidado pela marca, ia lá fazer isso. E é produto bom, né? Qualidade, vai durar bastante tempo. Qualidade, gente. O sofá é maravilhoso, vocês sabem, vários de vocês compraram. Eu esqueci de falar. Todo mundo que for meus seguidores, chegar na loja, falar, olha, eu vim pela Mari, tem desconto pra vocês. Vocês podem vir aqui, que o desconto de vocês está garantido no fechamento da nota. Ele me passou isso essa semana. Olha, a gente vai dar descontos aqui pros seus seguidores. Então já rolou sorteio, agora vai rolar desconto. Eles entregam Rio, Grande Rio, entendeu? Não sei, de repente até em São Paulo, se você achar alguma coisa interessante, eu acho que sim, a gente pode verificar. Eles são bem flexíveis, assim, pessoas maravilhosas. Eu gosto de trabalhar com eles também por causa disso. São pessoas do bem, sabe? Os móveis são bons, o atendimento é bom. Então vai juntando o útil ao agradável. E eu gosto de trabalhar com eles também. Então vocês vão gostar. Super indico vocês. Quando é coisa boa assim, a gente indica mesmo de coração, sabe, gente? E é isso. Então vamos lá escolher o nosso primeiro móvel da casa nova.
E vou agarrar aí todas as oportunidades que surgirem, né? Eu tava até pensando. Ah, é muito trabalho, mas gente, o trabalho tá chegando, Deus tá enviando, e se Ele tá enviando é porque a gente pode cumprir, né? Então, tem propósitos. Vamos lá, vamos trocar o que tiver que trocar, e aí a gente ajuda pessoas com o que a gente tem também, né? Porque a gente acaba desfazendo o nosso, tipo, consegui um sofá pra minha mãe, e é isso, e tá tudo bem. É assim, uma mão lava a outra e as duas lavam o rosto. Vamos lá, a gente já tá aqui em Sulacap, que a gente pegou a Brasil, saímos aqui, agora a gente vai pegar o Catonha. E agora a gente vai pegar o Catonha? Sim, senhora. Agora a gente vai pegar o Catonha. E é isso, aí chegando lá eu compartilho um pouco com vocês. Ó, o chuveiro tá aqui pra gente tentar trocar. Eu vou ligar agora pro saco da Casa e Vídeo. Gente, já estou aqui na suacasa.com e a loja tá lindíssima e repleta de novidades. Eu vou virar a câmera porque vocês merecem visualizar tudo que tem aqui, gente, conhecer cada lindeza, cada móvel maravilhoso. Nossa, eu estou encantada. Vocês vão se apaixonar também. Pera aí que eu vou virar a câmera para compartilhar com vocês um pouquinho de toda essa lindeza que tem por aqui. Nossa, lindo mesmo. Olha só. Berlim. Olha, gente, o modelo. Ele vira a cama. Ele deve abrir essa parte aqui, né? Olha que não, bacana. Pra trás. Ah, para trás. Imposto. Ah, ele fica assim, olha. Bem legal. Gente, deixa eu fazer um tour aqui bem rápido. Olha esse aqui, que lindo! Que... Vira a cama também. Nossa, olha o detalhe, gente. A madeira entrelaça aqui, né? O tecido. Nossa, é cada um mais lindo que o outro. Cada um mais perfeito que o outro. Aqui, gente, eles fazem em vários tecidos, em diferentes tons. São mais de 30 tonalidades. E também tamanhos diferentes. Eles fazem de acordo com a sua necessidade, com o seu pedido. Olha essas cadeiras, que lindas. Nossa, tá muito perfeito. Muito perfeito. Essa parece com aquela, não é diferente, é super retinho. Eu achei uma ali com pé retrô, gente, a coisa mais linda. Olha, esse aqui também tá bonito. É igual a nossa, olha, gente. Yasmin, tá bem bonito. Ah, vem de boxe também, olha, gente. Nem sabia, tô sabendo agora, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui rapidinho que a gente já fez mais um trabalho aqui. Fui convidada pra fazer mais um trabalho, a gente já fez. Quem acompanha lá no Instagram já deve ter visto também. Porque tem várias novidades aqui, olha. Essa é a mesa Lise, ó. Ela é menorzinha, mais compacta. E aí a base parece muito com a minha, gente. Tá vendo? Vocês sempre me perguntam de onde é minha mesa por conta da base ser tão bonita. Aqui você encontra nesse tamanho, que é 90 por 90, ó. E aí ela tem o mesmo acabamento, igualzinha, né, amor? A minha, o mesmo acabamento. Você também consegue mudar tá, o tecido e o tom das cadeiras de qualquer mesa, qualquer estofado, qualquer modelo aqui. Aqui é uma fábrica. Então você pede o seu móvel, né? Olha, esse aqui é um sofá muito confortável, maravilhoso, ele. Tem, olha, tá vendo? Que delícia. Parece um pouco com o modelo da minha mãe. E tá com um tom lindíssimo também, ó. Esse aqui tá com uma promoção. Deixa eu aproveitar e compartilhar com vocês. Esse aqui é o Mega Sandra. Na compra dele, nesse mês aqui de inauguração da loja, você tá levando uma poltrona, ó. Que ela tá aqui na frente. Deixa eu mostrar pra vocês. Você compra aquele sofá e você leva inteiramente grátis essa poltrona aqui. Olha só que compra boa, hein, gente? Aproveita aí a promoção. Deixa eu aproveitar aqui que eu tô do lado dele e deixa eu mostrar esse estofado. Pode gritar aí, que eu já gritei daqui, tá? Maravilhoso. Esse aqui é o Jasmin. Gente, aqui é muita qualidade, sabe por quê? A madeira é 100% é madeira de eucalipto, né? De reflorestamento. É aquela madeira mesmo aí pra ter durabilidade, né? Maravilhosa. O tecido aqui também tá bem bonito. Olha, gente, que maravilha esse sofá. Essa parte, ela é fixa. Ela tem 1,80. Esse modelo disponível aqui no Monstruário, ele tem 2,90. Mas é fabricado até 3,20 metros. Então, você pode pedir maior aí, caso a sua sala comporte, né? Aí tem aqui esse braço, mais fininho, mais slim. O encosto também, uma coisa que eu gosto bastante, é que o encosto, ó, ele é móvel
E aí a gente tem os pés. Olha só que graça esses pés, esse detalhe. O Beto se apaixonou, né, amor, nesse sofá? Tá muito lindo, gente. Muito perfeito. Olha, aqui tem uma outra mesa aqui do lado também, ó. Essa daqui é a mesa Bravia, se eu não me engano. Mas chegando aqui, eles vão te atender, gente, muito bem. Disponível só em 6 lugares. E aí a base é assim, ó, pra quem tá procurando uma base mais aberta, mais vazada, né, pra uma mesa de 6 lugares. Essa daqui tá bem bonita. Deixa eu tirar a cadeira pra tentar mostrar melhor pra vocês. Olha que linda essa base. Tá bem, bem bonita. Aí ela tem 80 por 1,60. Tem uma outra ali que eu gostei bastante da base também, que ela é fechada. Puxa aqui, amor, pra mostrar essa. Olha só que base linda. Parece uma borboleta ali, né? Nossa, tá maravilhosa. O Beto vai tirar outra cadeira pra mostrar pra vocês. Olha só, gente, que perfeita essa base. Ah, deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês essa opção aqui que eu amei, gente. Isso aqui é um puff, né? Você coloca aí na sua sala, tem o apoio. E olha que bacana, recebeu uma visita e aí precisa acomodar bem essa visita. Olha que legal, gente. Você tem, ó, um colchão, uma cama pra dormir super confortável. E não tem aquele problema, né, amor, de armazenar. De ter um colchão, né, espalhado pela casa. Você dobra e aí faz um puffer aí, ó. Super bonito. Você usa como decoração, como apoio, gente. Eu adorei essa ideia aqui, nunca tinha visto. Deixa eu mostrar uma outra novidade aqui da suacasa.com, que é a cadeira Costela. Já é queridinha de muitos, né? Ela é linda, gente. 100% madeira, ela tem os pés galvanizados, ó. Em preto. Olha o detalhe dessa cadeira, que coisa rica. E aí você pode pedir também outros tons, em outros tecidos. Nossa, tá muito, muito maravilhosa, ó. Tô apaixonada. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui e compartilhar com vocês essa opção aqui de um sofá de canto. Olha que bacana. Esse aqui, ele tem um assento fixo, né? Só o encosto que é assim, tipo almofada, que eu gosto bastante. É tipo o jasmim lá da frente que eu mostrei pra vocês, que eu gosto bastante do encosto assim, como se fossem almofadas, né? Esse é fixo, ó, lindíssimo também. Aí aqui a gente já tem um modelinho diferente, porque esse já é retrátil, né? E reclinável. Ah, amor, vamos mostrar aquele lado encosto, né? Gente, tem um sofá ali que tem esse encosto também bipartido, vocês estão vendo? Eu vou mostrar pra vocês a funcionalidade desse encosto. Maravilhoso, eu adorei, não conhecia. E daí eu acho que muitos de vocês também, né, não conhecem. Então a gente vai apresentar pra vocês. Nesse modelo aqui, vocês vão conseguir. Vão ficar impressionados, gente, porque eu adorei. Olha só, tá vendo? O encosto, ele dobra 5 posições. E aí tem aquela parte bipartida que é ótimo pra lombar. Olha como a lombar do Beto se adaptou ali naquela posição. Olha que gostoso que fica, que confortável, né? Dá até pra dormir, tá vendo? Aí ele tá assistindo televisão, ele regula aquela parte ali no campo de visão que ele precisa, entendeu? E aí descansa também a cervical. Gente, eu não sabia que tinha esse tipo de encosto, né? Daí você consegue também melhorar, né, sua postura, descansar melhor suas costas. Faz bem pra saúde. Eu adorei essa opção aqui e eu queria compartilhar com vocês, porque eu não conhecia essa funcionalidade, né, do encosto bipartido. Eu amei demais. O que mais vocês querem ver por aqui? Ah, tem uma coisa aqui que eu quero mostrar pra vocês, que eu sempre procuro assim, é difícil da gente encontrar, que é o buffet com gavetas, né? E é uma coisa que facilita demais a gente na organização da mesa posta. Esse aqui tá no preto, a parte da frente, mas você pode fazer em outra cor, sabe? Pedir em outra cor. Olha só, gente, que top! Aqui, ó, boleado, né, amor? Olha esse aqui, gente. Que lindo! E olha o cima, né? Maravilhoso, perfeito. Gente, aqui, isso que eu ia falar. Pra vida toda. Isso que eu ia falar. E a grossura, a espessura do fundo, ó.
Não é aquilo que você compra, aquela chapinha fininha, não, que aí a gaveta solta e o móvel não dura nada. Aqui não, você vai investir em algo que realmente tem qualidade, né? Para ter durabilidade na sua sala. Ó, aqui tem prateleiras também. Tô apaixonada e eu tenho novidades, mais novidades, gente, para contar para vocês, tá bom? Eu conto para vocês quando a gente tiver finalizado aqui, eu conto para vocês, olha. Mas aqui a gente também tem esse painel, deixa eu mostrar para vocês, eu acho que é o ônix. Olha a espessura dessa prateleira, coisa linda, né? Bem grossinha. Aí aqui tem um gavetão, ó. Que lindo, gente, esse nicho aqui. A decoração, eles mandam muito bem, ó. Tô sentada aqui nessa sala maravilhosa, toda decorada. E aí você quer aumentar o tamanho, tem 1,80. Só que essa parte aí é vendida, né, amor? É, vendida separado, você, se quiser aumentar o rack, você pode. Se quiser deixar ele no outro canto também, pode deixar no outro canto. Tipo e... assim, um rack aqui, pode botar na parede lá. É, pra usar. Mudou e a casa é menor, sim, você não perde o painel. É, ele tem mais gaveta. No quarto. É mesmo, no quarto. Pequenininho. Muito bonito, tô apaixonada. E tem já iluminação. E olha a luz como é diferente, é, não é aquela luzinha pequenininha? É uma iluminação boa mesmo. E eu gosto bastante desse acabamento aqui, gente, mais grosso, ó, com uma espessura maior. Olha a espessura dessa prateleira. Perfeita, perfeita. Gente, a loja tá linda. Ela fica aqui no terceiro piso do Center Shopping, tá? Chegando aqui, fala que é seguidor, que vocês vão ter desconto. Olha que maravilha. Tem desconto pra vocês aqui. Ah, tá. Deixa eu mostrar a cereja do bolo. Não mostrei. Gente, eu tô apaixonada nessa mesa. Tá linda demais. Olha os pés, o detalhe retrô, ali, né? Do pé retrô. Também 100% eucalipto, né? A madeira de reflorestamento. Coisa mais linda. Todos os detalhes dessa mesa tá perfeito. Tonalidade pra trocar, se quiser trocar. É, se você quiser pedir, ó, em outra tonalidade, tem todos esses tons aqui disponíveis. Ó, o verde. Olha esse aí. Bonito, né? Eu gosto de cinza também. Ó, esse parece que é esse. Tá vendo? Vários tons de linho. Então você encontra aí algo legal pra adaptar aí na sua casa. Ó, begezinho. Bonito. E tá montando a casa, né? Pode escolher um tom pra combinar com os demais móveis. Aí, ó, olha só, gente, que perfeição. Disponível em 4 e 6 lugares essa mesa aqui, tá? Tem com tampo maior de 1,60 por 80. Essa daqui tem 1,20 por 80. Tá linda. Bom pra nossa casa nova, né? Eu conto ou você conta? Depois a gente conta. Gente, apaixonei. Tem que levar, né? Apaixonei. Tá perfeita. Tá muito maravilhosa. Gente, essa loja, né? Uma perdição. Na verdade, você encontra tudo que você tá precisando, né? Cada coisa, gente, mais linda que a outra. É, deu tudo certo aqui. Chegando em casa, a gente conta pra vocês por quê. A gente vai passar agora na casa e vídeo pra fazer a troca do chuveiro. Tem que ir lá no carro pegar o chuveiro, porque a gente acabou esquecendo lá. É ali, né, amor? O elevador. Aí a gente vai lá trocar. Casa e vídeo é bem aqui, gente, pertinho, no mesmo piso. Aí a gente já vai aproveitar pra trocar, porque eu liguei pro saque. Linda, né? Aquela ali também. O saque falou que é direto na loja, eles vão fazer o ressarcimento direto da loja, que a informação que me passaram lá em Maricá não é correta. Eles poderiam ter feito lá na hora, né? Tem loja que faz, tem loja que dá problema, então o funcionário não tem informação também, né? Mas tá tudo bem, o importante é resolver. Aí, ainda bem que tá aqui, a gente trouxe. Tá no prazo ainda dos 7 dias, acho que tem 5 agora. Ai, pra onça. É, leopardo, bonita também, né? Preta, de decoração. Aí, gente, ah, olha lá, o que o Beto tá querendo, ó. Aceita de presente, em Copa mês que vem, ó. Mês que vem não, é novembro. E mês que vem. E essa daqui pro Miguelzinho Manu vai ficar uma gracinha, né? Fica top, né? Bonitinha. Mas essa não é original, não. Original. É a que os jogadores vão jogar? Nem eu sabia, gente, tô por fora.
Já almoçamos por aqui e agora a gente tá dando aquela olhadinha, né? Em loja. Achei tanta música que nem dá pra gravar. Deixa eu só tentar mostrar pra você essa garrafa da Sanremo nova. Gente, é uma gracinha, ó. Que lindinho. Gente, linda demais. Olha essa chaleira da Britânia. 129, um litro de sangue. Você consegue ver a água dentro. Uma graça. Ah, essa é da Filco, né? Essa é igual a que eu dei pra minha mãe. A gente teve dessa e eu dei pra minha mãe. Os paninhos de cozinha também. Eu gostei daquela lá, achei diferente, ó. Minha dourada. Tá, 359 essa. Mallory. Tá aqui, tem um negocinho, ó, tá vendo? Ah, tá. Ah, o cesto não solta, então é fixo. Entendi. Olha aqui, gente, o jogo rosa. Ah, essa daqui também. Só que essa é toda pretinha, ó. É, o conjuntinho rosa, olha, Beto, completo. Os três. Da Dani. 359, acho que ela tem. Aí, Dani, é sua cara. E sua cara, amiga. Perfeito. Mas eu acho que ela já tem. Aí. Olha aqui os tapetes, tá com preço bom, ó. Bonita. Bem bonita essa, quanto tá? Em outras cores, ó. Só não tem preço. 50 por 2 metros, tá bonita. Ah, ali, ó, 99. Vocês sabiam que... Ah, aqui, olha, tá barato os tapetes, olha. Inaugurou uma loja dessa lá em Rio dos Ostras, gente. A gente não chegou a tempo de ver, de entrar. A gente só viu só construir, né? Ó, tá bonito essa daqui. Quanto tá? 15? Plástico. Isso aí é bom que é aquele forro de dentro, sabe? Tipo... impermeável. Deve ser desconfortável essa, né? Lógico. Deve ser desconfortável. São fronhinhas de malha, ó, 29. Bastante roupa de cama. Olha essa toalha, tá bonita a cor. Nossa, gostosa, gente. É. Pega nessa toalha, que delícia. Da Casta. Boa, né? É, Casta. Maravilhosa. Tô falando com o Beto que agora que é hora de comprar isso aqui, ó, que vai entrar em promoção, sabe? É bom já comprar e deixar pro outro mês. Quanto é que tá? A gente tá precisando trocar nossos travesseiros. O Beto é chato, a gente, com travesseiro. Tá até bom esse aqui, ó, 200 fios, 39. Isso aí tá quanto? É tipo esse aí. É isso aí. Tá bom, hein? É esse aí, danada. Você acha que não é não? Sim, eu tenho que deitar pra ver. Deita aí então, Beto. Ele tá precisando trocar, gente, urgentemente. Esse já é da... Ah, mas esse aqui eu já não gosto. Ele tem essas ondinhas aí. Eu te conto. Não, amor, cadê a ondinha? Aqui, ó. Passa a mão, pra sentir. Tá. Eu não gosto não. Nossa, o edredomzão ali, 109, pressão do cuticano aqui. É bom. Cabeça aqui, né, não? Esse também parece ser bom, mas esse eu já achei alto. Esse aqui já é mais parecido com o nosso. Tá alto. Vou levar acho que dois desse aqui pra testar. Qualquer coisa a gente deixa pras crianças. Né? Tá na promoção. Olha aí, caiu. 40. Acho que eu vou levar desse aqui. Eu gostei desse aqui também, ó. Mas esse depois vai ficando mais murchinho, né? Fácil manutenção, lava máquina. Fala, o doutor Bactéria fala que não pode lavar doce na máquina. Sempre não que queria ver, gente. Não, a gente tá dando uma olhadinha. Obrigada, tá? Tá. É, Beto, eu acho que é fino mesmo esse aqui. Botando a mão parece ser mais fino, entendeu? Ou você acha que não? Ah, então leva. Pelo menos joga aquele lá fora, pelo amor de Deus. 50 por 70, a medida é a mesma. Por eu não ser a densidade aqui. Peraí que ele vai decidir, gente. Depois eu conto pra vocês se a gente levou ou não. Acho que a gente tá precisando, estamos. Vai levar? Leva.